formado dessa turnê com duas equipes. Já vem de um plano, porque como eu e o Marreco, a gente é da mesma cidade e tal, a gente tá sempre viajando junto, ele faz parte da minha equipe. A Possibra é uma marca de skate e a CZN é uma loja online feita por skatista. Aí a gente, não sei, quis fazer uma parada assim de skate mesmo. Eu sou um homem feito e não devo pra ninguém. A gente reunir duas equipes para fazer essa turnê foi uma coisa meio natural. Pra gente aqui no Brasil é nova, a gente tá fazendo uma parceria, porque normalmente as marcas não fazem parcerias. A identificação é a amizade que a gente tem, um acreditar no trabalho do outro. Eu tenho vários patrões, já fiz várias tours, só que dessa vez, mano, é só o cara que é do skate. E, meu, isso daí tá sendo o diferencial de tudo. A gente quer divulgar esse conceito no Brasil, assim, porque a gente acha que é muito importante que quem esteja por trás das marcas sejam realmente skatistas. Acho que a gente tem que se unir, fazer nossas coisas, sem ficar esperando, dependendo dos outros. Pelo mais difícil que seja, acho que, tipo, aos poucos a gente consegue chegar lá. Quanto mais coisas agregadas, acho que maior o valor que a molecada vai tá absorvendo. Então, acho que essa foi a ideia de juntar duas equipes. Nessa barca aí estão os profissionais. Danilo Ceresini, Marcelo Marreco, Laurence Reale e o Danilo Dandi. A entrada do Dandi, cara, é interessante porque o Dandi mesmo foi meu primeiro patrocínio quando eu tinha 11 anos. Pra mim é muito legal ter entrado, porque eu conheço o Danilo desde criança. Eu já tava andando numa praça de skate em Curitiba, no campeonato, foi no segundo campeonato, e aí tava ele lá, ele tinha recém uma marca de shape. Eu tava começando um projeto numa marca, quando eu tinha acabado de virar profissional. E aí ele me viu andar, a gente nem se conhecia. E ele foi um dos moleques que eu vi andando e achei legal começar um trabalho. E aí ele botou uma fé em mim e falou, meu, da hora seu rolê e tal, você novinho. Acabei de abrir uma marca de shape, você não quer fazer parte da equipe? Eu falei, porra, meu primeiro patrocínio, não conhecia ninguém do skate. Falei, pô, fechou, né? Tudo acontece, né? O mundo deu volta e agora ele que tá me patrocinando. E yes, yo. You're now rocking with the best Black Thought from the legendary Roots crew in the flesh. I slid up in here with the brothers from the Marley family crest. Eu já tinha vindo aqui pra Minas, tenho vários parceiros aqui, mano. Lugares assim que às vezes ficam um pouco esquecidos pelas marcas, pelas turnês. Que tem skate aqui, tem como investir aqui no mercado e fazer acontecer mais. Lugares que tem bastante praticante do skate, bastante simpatizantes também. É mais moleque andando de skate, é mais, tipo, os pais dos moleques incentivando eles a andar de skate. Então a gente tá tentando potencializar o nível de skate, o interesse pelo skate. Cada vez que eu venho aqui pra Minas, mano, eu vejo que a cena daqui de Minas tá melhor. Tipo, tem mais pessoas acreditando no skate, mais molecada andando, mais pistas boas. E, mano, espero que um dia isso aqui esteja bombando, que nem em Sampa. A gente quer levar para os skatistas locais, para as pistas, para as cidades, a gente quer levar os atletas, o nosso nível de skate. Quer levar para eles o que eles veem, assistem nos vídeos, na internet, na TV, para as pessoas valorizarem os ídolos, os profissionais, assim, porque são os profissionais que fazem o skate acontecer de verdade. Essa tour, ela teve uma importância muito grande. A gente viu atletas de alto nível. A molecada daqui não tá acostumada a ver profissional sempre. Traz muita gente que tá começando a andar de skate agora, vem pra pista pra poder ver a demo, ver atletas que ele vê na internet todo dia. Belo Horizonte, na verdade, tá meio carente de eventos, né? Então, principalmente aqui na pista Barreiro, que é uma pista que já tem 6 anos que existe. E foram poucos eventos realizados aqui. Chega nos lugares,
A gente já sabe o que fazer, a gente já sabe tipo, a postura que a gente tem que ter, todos aqui são profissionais. É muito fácil, porque a gente sabe tudo o que tem que fazer e da melhor forma possível para passar o skate de verdade. O Marreco tá filmando para o vídeo novo da Possible, que chama Arriba, que vai sair em 2012, juntamente com Danilo Dandi também, que é da Possible. Todos eles estão bem dispostos, mas o Lawrence, em toda a pista, cara, pode ser transição, skate plaza, skate park, o Lawrence, ele anda em qualquer lugar, não tem tempo ruim, não tem hora. Sessão de rua é para passar a realidade nossa, que o trabalho nosso é isso, andar de skate, filmar, fazer foto, não só correr campeonato, e sim andar de skate de verdade. Depois dessa demo, a galera vai valorizar mais o skate, querer se empenhar mais, espelhando nos atletas profissionais, né? E outro que leva um ânimo a mais pra pista, né? O pessoal que anda no lugar, a gente que tá começando a andar agora, chega e tem conscientização do que tá acontecendo, de como o skate funciona e tal. Agora todas as pessoas vão enxergar melhor o skatista, entendeu? Que a gente não tá aqui, não é pra fazer baderna, é pra andar de skate, entendeu? O esporte é cultura, né? Lazer, diversão aí. Não é aquela coisa que acha que skatista é bandido, viciado, não é isso não. O skate aqui vai evoluir. Com essa tour aí, foi da hora. Eu vou trazer mais gente de fora, entendeu? Nós vamos ser mais reconhecidos em Sete Lagoas, nós que estamos um pouco mais abandonados de skate, entendeu? Mais apoio pra gente no contexto de skate, que o skate aqui era morto. Agora nós temos o que falar. Sete Lagoas vai ser vista e ouvida lá fora. Já vim aqui pra Sete Lagoas, tinha um rolezinho, velho. Já tinha visto a demo do pessoal lá no Mangabeiras, vim ver de novo. A galera curtiu demais, a galera, principalmente os meninos da escola, hein, que tá começando agora, geração nova. Ó, a tour vem no momento de fechamento das aulas da escolinha, como se fosse a comemoração de final de ano da molecada e tal. E eles verem atletas que são ídolos deles é um estímulo pra manter eles no skate aí por muito mais tempo. Principalmente é a iniciação mesmo do pessoal que tá começando, iniciando no skate agora. É, o pessoal mais velho também, dá uma motivação a mais. Quem tá aqui hoje já leva um pique a mais, um ânimo a mais. Depois da tour, cara, vai mudar tudo, porque a molecada inspira pra andar. É igual um campeonato, quando você anda, a galera fica inspirada. Então, quando vem turnê, cara, que é a manobra que a gente só vê em vídeo, tá ligado? Que os caras fazem ao vivo. Aí, a molecada empolga e aí vão vir vários atletas. Eu acredito que depois dessa tour, a única coisa que vem é evolução. Beach Kick foi cabuloso. E eu acho que o Nose Blunt Back também do Danilo Ceresini e o Nolly Nose Blunt do Lawrence, eu acho que pesado, pesado. Sou mais beira do mar, no pé, sente a maré, rio sempre lindo e louco do recreio a maré. É bom ter samba no pé, que já diz bem quem tu é. Quando fica tudo certo. Ralph Cab, nosso grande reverso do Lawrence descendo o cano. Logo, tipo, foi suave, foi bem louco. Mano, tipo, show, backside show de Hill Five, teve. Nossa, teve uma pá cabulosa, mano. Tour é muito engraçado porque tem os dois lados. A gente tá tendo que fazer demos em várias pistas, mas ao mesmo tempo é gratificante porque, pô, você vê uma molecada esperar. A gente tá vindo andar na pista deles. Às vezes é até complicado pra gente, que a gente chega e não consegue se adaptar muito rápido, porque não são pistas muito boas. A pista ainda tem alguns buracos que atrapalham muito. E aí, pra, né, não fazer feio, a gente tapou esse buraco aí pra ficar legal a pista. E acredito que a galera gostou. Ah, não tem nem com palavras, todo mundo anda demais, véio, entendeu? Os Teresina é bacana, vocês aí são tudo bacana e todo mundo tão aí, dando rolê aí. Nossa, cerveja, aqui no Cabral do lado do Casa 1 também. É, na moral.
geral, o que eu gostei foi de ver os atletas que eu vejo em publicações, em fotografias, revistas, aqui na minha pista, onde eu ando. Ah, eu gostei do Dani, né, Cerezinho, porque eu queria tanto aprender flip backboard e eu vi ele dando e hoje eu tô muito feliz que amanhã eu já poderia começar a treinar do jeito que ele deu, eu vou tentar. Ah, o Cerezinho, hein? Bacana pra caramba, velho. O cara é... Nem parece que a gente vê o cara no vídeo, na TV, e o cara ao vivo é sensacional. Não tem jeito, cara. Dando Cerejinha, cara. Cara, puta merda. O cara manda demais. Aquele frontside flip dele ali, no mini ramp ali, foi show de bola, cara. Tava lá do lado, falar com o Cervo. Que vontade de ser ele, cara. Meu pai me disse, vai cagar na peste. Vai tentar a sorte muito longe do Agreste. Tem que ser carro modesto. Simbora, filho, segue a sua sina. Mas não deixe nada, queimar o filho. Olhei o